que aqui temos mais de 1.500 produtos e recomendações de investimentos, você já sabe. Mas agora eu vou revelar o que realmente diferencia a nossa prateleira e as nossas recomendações do restante do mercado. Vem comigo descobrir. Você sabe como organizamos os produtos que vamos oferecer para vocês, investidores? O primeiro passo é contemplar todas as classes de ativos, sendo eles juros pré-fixado, juros pós-fixado, inflação, renda fixa internacional, renda variável internacional, multimercados, alternativos e ações. Assim, temos uma diversidade muito grande de produtos que abrangem diferentes objetivos e raramente o cliente vai sentir falta de algo que ele não encontra aqui. Você já deve saber também que aqui não tem só os produtos da Itaú Asset e da Kinea, nossa gestora parceira. Mas como nós escolhemos quais produtos vão entrar na vitrine? Temos um time que foca especificamente em analisar diferentes gestoras e seus produtos, podendo assim selecionar oportunidades que tenham qualidade e que façam sentido para compor a sua carteira. Para cada classe de ativo, temos uma equipe especializada qualificada que faz essa curadoria. Aqui, a nossa prioridade é a qualidade do produto. Ao contrário de algumas outras instituições, na nossa prateleira, o foco é trazer produtos que atendam aos nossos pilares de qualidade e levamos isso em consideração para todos os produtos disponíveis. Além de uma ampla prateleira que preza pela qualidade em primeiro lugar, também oferecemos recomendações que podem te ajudar muito na hora de investir. Quando pensamos em uma carteira, o principal ponto que precisamos considerar é a relação entre risco e retorno. Aqui, nós nunca olhamos para os produtos de forma isolada na hora de colocá-los na recomendação. Muito pelo contrário, simulamos pelo menos 10 mil cenários para entender como determinado produto vai se comportar de acordo com as diferentes combinações. No fim, para cada perfil investidor, nós temos uma carteira recomendada com a melhor relação entre risco e retorno. É importante lembrar que cada investidor tem um objetivo e, por isso, montamos diferentes recomendações para atender cada um deles. Por exemplo, temos uma recomendação que foca em ESG, recomendações focadas em empresas, em ETFs, em longo prazo, em curto prazo. São vários objetivos que tentamos contemplar por meio de uma análise cautelosa que projeta milhares de cenários. Você pode encontrar uma recomendação ainda mais personalizada aproveitando a nossa tecnologia e expertise. Temos, por exemplo, o Robo Advisor, em que você preenche o valor e o prazo que deseja investir e recebe uma recomendação de produtos. O otimizador de carteira e o diagnóstico de carteira, disponíveis na nossa plataforma de investimentos Ion, são duas ferramentas que também contribuem para a personalização da sua jornada. E, claro, o seu especialista. Nosso time de especialistas é composto por profissionais de alta qualidade que estão sempre à disposição. Se você não tem um, pode ligar para o número na descrição e pedir um atendimento. Se você quer estar sempre por dentro de tudo o que impacta o mundo dos seus investimentos, se inscreve aqui no canal para receber as atualizações sempre que um vídeo novo for publicado. Obrigada e até a próxima!